Para estes bolinhos saudáveis, mais conhecidos por financier, comecei por bater muito bem as claras em castelo. Num recipiente à parte, juntei dois tipos de farinha sem glúten, farinha de arroz e farinha de amêndoa. Incorporei aos poucos as claras já batidas. Adicionei o mel, fui mexendo e o óleo de coco derretido também. Assim que a massa chegar a este ponto, com esta consistência, já podemos transferir para as formas. Para o recheio e cobertura, que é opcional, decidi usar framboesas frescas. E depois de 15 minutos no forno, este é o resultado final.